terreiro o dia nasce, café coado, chão de pó, mão calejada, alma mansa, olho céu, só digo ó. Fogão a lenha aceso, cheiro bom de benção e pão. Vida simples lá no sítio, mas gigante é o coração. Vida na roça, sertão Alagoas, sonho em família, Deus caminhando à toa. Paz que não cabe na tela do vlog, guerreira sorrindo, a fé é o seu sol. Vida na roça, Deus abençoe, entre o canto do galo e o pôr do sol. Estradinha de areia clara, filho correndo atrás do boi, riso solto na varanda, e a saudade sempre foi. Cada planta uma história, cada cerca uma oração. Quando o vento canta alto, eu descanso em tuas mãos. Vida na roça, sertão Alagoas, sonho em família, Deus caminhando à toa. Paz que não cabe na tela do vlog, guerreira sorrindo, a fé é o seu sol. Vida na roça. Gente, ó, tô aqui recolhendo a lenha. Vou deixar aqui, tirei do mato, da parte que tava molhada, pra secar. Olha o que acontece, você ter lenhas, você tem entulho ao redor de casa, ó. É enorme. Deixa aqui uma, viu? E ter cuidado pra que não tenha outras, né? Morar no sítio é assim, gente. Tamanho amarelinha, ó. Isso é bem grande ela, um adulto já. Vida na roça, sertão Alagoas, sonho em família, Deus caminhando à toa. Gente, olha o trator da coleta. Ó, que bênção que a gente vai ter aqui no sítio, ó. Olha, gente. Tá se mexendo. Tá vendo? Visitas. E essa é das grandes, ó. Tá vendo? Sai, pitoquinho. Tá vendo, gente? Tá metade dela. Agora, onde ela tá, na parte... Gente, casas. Ai, meu pai. Eu vou compartilhar um pouquinho do nosso São João aqui. Eu cheguei agora há pouco do trabalho. Aí eu vou fazer o milhinho cozido. Vou fazer uma canjiquinha. Eu vou ver se dá pra me fazer um bolo também. Vou fazer uma canjica, gente, que eu tô morrendo de vontade de comer uma canjiquinha. Eu vou compartilhar o que acontece por aqui, tá bom? Então, se você não ficar aqui de paraquedas, sejam todos bem-vindos ao canal Geolagoana Vlogs. Vamos pro vídeo, né, gente? Gente, ó, pra minha canjica eu vou usar esse milho aqui, ó, que é da fábrica daqui, gente. É daqui de Alagoas, aqui de Arapiraca. Aí aqui tem meio quilo, eu vou usar 250 gramas, metade. Gente, eu esqueci de colocar pra hidratar o milho, então vai demorar um pouquinho, mas não tem problema. Ó, gente, o milho é assim, ó. Descascado e triturado bruto. Os grãos já tá bem grandinho. Aí eu vou colocar aqui na pressão.
Vou colocar água. Uma porção bem generosa de água. Gente, e aqui vai ser o nosso milho cozido. Olha, gente. Moçada acordando cedinho, sol batendo no rosto, café preto, cheiro no fogão, e a câmera pega tudo. Que gosto! Estradinha de barro vermelha, pé no chão, sentindo o verão. Vaca pastando, passarinho na cerca, é o retrato vivo do sertão. Mão calejada, chapéu de palha, suor virando fruto no quintal. Trabalho duro, coração tranquilo, vida simples, mas tão especial. Canal Gila Lagoana, mostrando o mundo calmo do sertão. Paz na tela, verde na janela, a gente sente a força desse chão. Canal Gila Lagoana, cada vlog é um pedaço do lugar. Natureza, bicho cantando alto, é só dar o play pra descansar. Rio raso correndo devagar, rede armada debaixo do varal. Cachorro late, galinha se espalha, criança rindo no terreiro de sal. Céu aberto pintado de laranja, vento leve bagunçando o pomar. Família junta em volta da mesa, história boa pronta pra filmar. Canal Gila Lagoana, mostrando o mundo calmo do sertão. Paz na tela, verde na janela, a gente sente a força desse chão. Canal Gila Lagoana, cada vlog é um pedaço do lugar. Natureza, bicho cantando alto, é só dar o play pra descansar. Quando a cidade aperta demais, eu lembro desse chão batido, desse abraço largo de paisagem, desse silêncio cheio de sentido. E cada vídeo vira estrada pra quem sonha em retornar. É o sertão dentro da tela, chamando a gente pra ficar. Canal Gila Lagoana, mostrando o mundo calmo do sertão. Paz na tela, verde na janela, a gente sente a força desse chão. Canal Gila Lagoana, cada vlog é um pedaço do lugar. Natureza, bicho cantando alto, é só dar o play pra descansar. Canal Gila Lagoana, yeah. Natureza, bicho cantando alto, é só dar o play pra descansar. Bom, aí é com vocês. Aí aqui, gente, eu também coloco um pouco de margarina. Um pouco de margarina. Misturar, ó. E vamos só ao fogo. O milho é novo. Oi? Já tem milho pronto? Não. Ah, tá. O milho já tá cozido, só falta esfriar. Tá, tô com fome. Oi, meus amores. Agora, ó. Tem fome? Tem. Onde? Espere, viu? Ó, gente, ó. Uma gema. Aí a gente coloca e mexe rapidinho assim, ó. Pra ela se misturar. Ó, vocês estão vendo que já mudou de cor? Que já ficou mais amarelinha. Tá vendo?
A nossa canjica ferve. Vou dar uma olhadinha no milho. Ele ainda dá um pouquinho duro. Ele vai botar com fogo novamente. Fogo nele. Tá? Ó, já tá soltando. Quem quer raspar a panela? Quem quer? Ai, que saudade do meu pai, gente. Meu pai amava, gente, esse tipo de comida. Amava, era apaixonado. E eu tinha prazer de cozinhar. Tá bom. E eu tinha prazer, gente, de cozinhar pra ele. Pai, aqui é pro senhor. Gente, a canjica eu gosto de colocar coco fresco. Só que eu reservei esse coco aqui, ó. E quando eu fui quebrar, ele tá podre. Aí vai ficar sem o coquinho, mas eu amo colocar coquinho fresco dentro, que fica bem crocante. Cozido. Meus amores, já temos fogueira feita por aqui, ó. O marido chegou, fez. Um toque enorme. Daqui a pouco a gente vai sentar aqui. Que coisa mais linda, gente, ó. Deixa eu mostrar a noite aqui pra vocês, viu? Lorene e Laura, vem cá. Olha o look da gata. Dá oi, pessoal. Oi, pessoal. Vou soltar um chute. Espera aí que o fogo tá alto. Você consegue? Cuidado. Espere o fogo subir. Olha, gente, aqui à noite, ó. Olha o look da outra gata. Quem foi que fez essas saias? A mamãe. Quem foi que fez essas saias? Mamãe. Olha, gente, que nostalgia. Menino! Aqui, Lorena, perto da fogueira. Dança. Oxê! Vira pra cá. Separe que essa menina. As meninas já se arrumaram e eu tô parecendo uma espeteada, viu? Gente, enquanto a fogueira tá criando brasa lá, eu vou aproveitar, já vou começar a assar uma carne aqui. Eu vou colocar pra ir assando aqui, ó. Agora não, agora. Gente, ó, milho bem cozidinho. Maravilhoso. Agora eu já vou colocar aqui e vou mostrar a vocês, tá? Pronto, gente, ó. Já tá ficando, ó, já tá começando a ficar cremoso. Aqui agora eu vou colocar leite. Pauzinho de canela. É bem grande, gente. Pronto. Vou colocar leite. Vou colocar, ó, mais leite. Posso mandar uma foto de como eu tô pra tapar? Pode. Açúcar. Olha o jeito que tá ficando. Deixa eu provar como é que tá esse açúcar. Vou colocar também uma pitada de sal. Meus amores, aqui também ia leite de coco, mas aí foi como eu falei pra vocês. A questão que eu achei que o coco tava bom. Eu não abri logo cedo. Aí eu também não gosto de colocar... eu não gosto de colocar leite de coco daqueles de mercado. Eu gosto de colocar do coco da fruta mesmo. Aí vai ficar assim. Agora aqui, gente, a gente vai deixar cozinhar. Já tá molinho, ó.
O milho já tá meio molinho, bem molinho. E vamos deixar cozinhar. Vou colocar mais um pouco de canela em pó. Ó, o jeito que tá ficando. E agora é fogo. É uma pena, gente, não ter o coco. Mas vai ficar assim, sem um coco mesmo, não tem problema. Gente do céu, eu tô na correria aqui, lavando prato, olhando as panelas, prestando atenção nas meninas, se não vão soltar fogo. Olha. Carninha virada. Gente, já vou tirar. Bem fritinha. Ou melhor, bem assadinha. E vou colocar só mais um pedaço. Meus amores, aqui tem um vinagretezinho feito, carninha assada, uma farofinha pronta, bolinho feito, nosso mucuzá, gente. Como vocês viram, eu coloquei leite em pó para dar mais cremosidade, um milhinho cozido, a nossa canjica e aqui ainda tem, ó, carninha assando. Meus amores, espero que vocês tenham gostado aqui, ó, das comidinhas típicas aqui do Nordeste que eu fiz. Espero que vocês estejam reunidos com a família de vocês. Minha família não vai vir pra cá hoje. E a gente vai esperar pra próxima fogueira. Vamos ver o que é que a gente vai fazer. Se vão vir pra cá, se eu vou pra lá. Mas essa fogueira eu quis ficar em casa, curtir uma ou outra aqui a família. E esse aqui, gente, ó, é simples, bem simples. Você sabe que as minhas coisas aqui são todas simples, mas é feito com muito amor e carinho, né? Eu vou deixar vocês com algumas imagens, tá? A gente ainda vai assar milho, os meninos vão soltar os foguinhos delas. E por essa noite, gente, pelo nosso Santo Antônio, vai ser desse jeitinho. Espero que vocês tenham No gostado. terreiro de Aná, Beijo. se café Tchau, e até o próximo vídeo, se coado, Deus chão quiser. de pó. Tchau. Mão calejada, alma mansa, olho céu, só digo ó. Fogão a lenha aceso, cheiro bom de bênção e pão. Vida simples lá no sítio, mas gigante é o coração. Vida na roça, sertão Alagoas, sonho em família, Deus caminhando à toa. Paz que não cabe na tela do vlog, guerreira sorrindo, a fé é o seu sol. Vida na roça, Deus abençoe entre o canto do galo e o pôr do sol. Estradinha de areia clara, filho correndo atrás do boi.